músicos, que não aguenta mais aqueles DJs de buzu, aquele povo que faz questão de compartilhar com todo mundo a música que está ouvindo e todos ao mesmo tempo, pois a Câmara Municipal de Salvador aprovou ontem por unanimidade o projeto de lei que proíbe a utilização de aparelhos de som e similares nos veículos do Sistema de Transporte Público Municipal de Salvador. Essa proibição vale para qualquer tipo de aparelho sonoro não individual dentro dos veículos, ou seja, o fone de ouvido, que é como a gente tem que escutar, está liberado. Veja aí as imagens, olha. Aí medição sendo feita nos ônibus, as pessoas que voltam cansadas dos seus trabalhos ou que vão em direção ao seu trabalho, tem que suportar. Aí, ó. Olha, ó, para isso. Olha para isso, minha gente. Se tem cabimento uma pessoa com rádio nessa altura, uma caixa de som para todo mundo ouvir. Quem anda de ônibus sabe do que eu estou falando. Sabe que é assim mesmo. Pois esse texto, que é de autoria dos vereadores André Mendonça e Isna Araújo, ainda vai precisar ser sancionado pelo prefeito João Henrique para começar a valer. A gente conversou com um especialista outro dia aqui no estúdio, um motorrino. Ele disse que, entre outras coisas, esse som alto pode causar até impotência sexual. Você sabia disso? Surdez! Né? Você, então, que anda de buzu, a gente faz esse apelo aí para que o nosso prefeito não só aprove, como faça valer a lei, porque isso aí é uma falta de educação. E não adianta a gente ter regra se não tem fiscalização, se não tem punição. Porque lei, ó, a gente tem um bocado. Agora, fazer cumprir é que é o difícil. Né? Quem precisa usar o transporte coletivo já passa por tanto sufoco, né? Diga aí, você fica esperando o buzu horas, às vezes, debaixo do sol, debaixo de chuva. Entra, às vezes, os veículos cheios, tem que suportar aí, ó, CC dos outros, empurra, empurra. Gente que, às vezes, chega molhada num dia como hoje, que vai chover. Passa horas nos engarrafamentos. Anda, às vezes, do ônibus até em casa, de casa, do trabalho até o ponto de ônibus. E a gente não merece ainda mais esse absurdo, que é ficar ouvindo música, várias músicas de vários tipos misturadas, uma verdadeira falta de respeito e falta de educação para o cidadão. Então, parabéns aos vereadores que aprovaram essa lei. Pedimos ao prefeito, sancione e faça-se cumprir, porque ninguém aguenta mais entrar no buzu e ficar aí ouvindo música de todos os tipos o tempo inteiro. E a gente vai cansado, você viu, né, nas imagens, uma moça lá tentava dormir, tentava descansar, às vezes é o momento, né, para tirar aquele cochilinho, para dar aquela revigorada, e aí o som alto, o rapaz com a caixa de som, bota um fone, meu amigo, quer estourar seus tímpanos, estoure. Agora bota seu fone de ouvido, não incomode o outro que tá do lado, não. Olha aí, ó, olha esse rapazinho, achando que tá divertindo o povo. Ô, meu amigo, coloca o fone de ouvido. Olha aí, ó, ó a situação das pessoas. Um ônibus lotado daquele jeito, imagine, 5, 6 pessoas ouvindo o som, cada um de um tipo. E aí vai do arrocha, e às vezes o gosto não é parecido. Arrocha, pagode, axé, vai de tudo. 6 horas e 53 minutos.